separação do ex-presidente Michel Temer e Marcela Temer na edição extra do Diário Semanal. Sim, a gente continua aqui toda terça, quinta e domingo às 11 horas dando as notícias com humor. Muitas notícias e muito humor, mas vamos para esse plantão. Sim, depois de 18 anos, acabou o pacto. Eu falei pacto? Quero dizer casamento. Segundo o jornalista Vicente Nunes do Correio Brasiliense, para você saber que é um jornalista qualificado de um jornal que existe, não é do blog Brasil Armado Até os Dentes Paralelo.mil. É a segunda vez em 4 anos que o Michel Temer entrega o cargo para outro. Claro, a primeira pergunta que vem na nossa mente é: na comunhão de bens, quem fica com o golpe? Ela agora, eu imagino, deve estar com alguém muito mais jovem que o Michel Temer. Tipo o Boris Casoy, não é verdade? Ou então, imaginando a audiência de conciliação, separação, que vai dividir os bens, né? Ela levanta e fala: meritíssimo, primeiramente, fora Temer. Olha, não tem vinheta hoje, mas antes de eu continuar, só agradecendo os sócios que fazem esse programa possível, porque sem sócio não tem esse programa, tá? Seja sócio. A partir de R$ 7,90 por mês tem vários benefícios, como as fofocas no grupo secreto. Você acha que essa fofocaiada começou onde? E tem meus shows no link aí embaixo, veja onde eu estou. Assessoria, vamos continuar com a notícia, porque você veio aqui se informar, entendeu? Rindo, como todo dia, mas se informar. A assessoria de Michel Temer, o nome dele é Voldemort. A assessoria do Michel Temer disse que não é verdade, mas e aí? Assessoria, sabe alguma coisa? O jornalista lá do Correio Brasiliense afirma que Marcela Temer se separou do Michel, do ex-presidente, deixando uma carta. Sim, ela teria deixado uma cartinha. E aí, Temer? Agora é gostoso esse negócio de cartinha. Adora deixar uma cartinha. Ela até tentou usar o telefone, parece, mas o Temer não entende direito como funcionam essas tecnologias modernas. Eu não confio no Graham Bell. Eu não, grande pilantra, Graham Bell. Como? Imagina o conteúdo dessa carta. O que tinha dentro? Será que era em latim também? Ou ela reclamando: Temer andava meio frio e distante, com um olhar perdido. Passava noites inteiras acordado. Mas claro, né? Casou com um vampiro. O fim do casamento, agora só falta ela, a Bela, largar o Edward e ficar com o lobo. Eu acho que o casamento acabou desde o dia em que o Michel Temer começou a fazer cara feia. Ou seja, nunca existiu. Imagina reclamando. Gente, não sei, ele tava saindo toda noite pra beber, voltando com a gola toda manchada de vermelho. Você acha que era batom? Não, sangue, né? Acho que era sangue. Ela deixou uma carta e vazou. Poético, com certeza, tem uma mulher que está muito feliz com essa separação. A Dilma. Porque desejava o Temer muito. Desejava que ele se... Eu tô saudando a mandioca. A matéria tem detalhes. Por isso que a gente tá dizendo: será que a assessoria está certa? Porque a matéria fala que ela foi embora de casa com o Michelzinho. Imagino que ela tenha falado: Michelzinho, vamos, algum Michelzinho nessa casa tem que levantar. Imagina agora o Temer e a Marcela andando de férias com o ex, ex-marido em exercício, no caso, né? Acho que ela escreveu na carta: eu separo porque ele é o PMDB, pior marido do Brasil. E aí, vocês sabem que o ditado nessas horas tá muito certo: dinheiro não traz felicidade. Nesse caso, a separação vai trazer felicidade em dinheiro. Em algum lugar do multiverso, alguém tá num telefonema falando: a solução é tirar o Michel num grande acordo conjugal com a Marcela, com tudo. E a pergunta também: será que foi porque foi traição? Se teve essa separação, foi traição? Não seria a primeira vez que o Temer trai uma mulher do lado dele, né? Também eu gosto muito dessas frases de separação. Imagina o Temer falando pra ela: ai, não vai embora. Um cara igual eu, você não acha, nunca mais. E ela: Deus te ouça, né? Pelo amor de Deus. Já Mônica Bergamo da Folha falou que não é verdade, que ela falou com o Temer e ele brincou. O que eu vou falar é verdade, coloca o print, tá? Até telefonei pra casa pra ter certeza que eu sigo casado. Mas, gente, é tão velho que precisou ligar pra casa pra lembrar se separou ou não? Que garante que ele ligou pra casa certa? Que família é essa que tem telefone fixo ainda? Eu não confio uma família que tem telefone fixo. Por enquanto, o jornalista do Correio Brasiliense mantém a informação da carta e tudo mais. E aí, você acha que a assessoria quer desconversar? Não quer contar a verdade? Tá subindo com o gato no telhado? É tudo mentira do primeiro jornalista? Quanto tempo a Michelle Bolsonaro ainda aguenta com o marido dela?
Então, atenção, Blumenau, Araraquara, Ribeirão, Franca, Rondonópolis, Brasília e Goiânia tem show meu e todo sábado e domingo em São Paulo, no Teatro Morumbi Shopping com 1 milhão de anos em 1 hora, link no primeiro comentário, tem diário semanal, toda terça, quinta e domingo, 1 da tarde com as notícias com bom humor. Se você não conhecia o canal, se inscreve, comenta, eu quero saber. E é mentira ou não é? Quero saber, comenta aí. Importante.